vai falar aí? Vamos ouvir. Pessoal, eu sou o Chuchu, o Alberto de Matos, da Turma do Print. E estou aqui para falar sobre Cristina Mel. Isso é fácil, extremamente fácil, como diz a música do Jota Quest, porque Cristina Mel é um doce e o nome já diz tudo que ela é. Uma pessoa que alimenta, que abençoa, indispensável. Olha, Cristina Mel, eu quero dizer para ti que eu lembro da primeira vez que você gravou uma canção minha. O Robson, nosso amigo, falou, olha, Cristina Mel está separando o repertório. E eu mandei 5 canções, eu não imaginava que você fosse gravar. E aí você gravou 3 daquelas 5. Hoje você já gravou mais de 50 músicas minhas. E eu quero agradecer por todas as vezes que você me deu voz. Porque, na verdade, eu como compositor precisava de alguém para funcionar como o meu Arão, para propagar essa mensagem que o senhor me dava. Agora, são mais de 700 canções gravadas e você abriu essa porta para a gente. Eu, minha esposa, meus filhos, amamos você. Você é extremamente querida e todos sabem da sua responsabilidade, do seu envolvimento, do seu comprometimento com o reino de Deus, não só para com as crianças, mas também para o público adulto, né? Você que é a primeira a chegar na igreja quando vai cantar, a última a sair, que dá atenção a todos, que tem um ministério sério, definido, resolvido, envolvente. Deus te abençoe. Prazer ser seu amigo. Obrigada, obrigada, Alberto de Matos, nosso querido Chuchu. Você é uma referência no Ministério Infantil. Você é muito querido, muito, muito querido. Nós te agradecemos. Quanto tempo de live a gente já tem? Já tem 3 horas? Quase 4 horas de live direto? Uau, gente! Muito obrigado por você estar com a gente. Tum, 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 tá batendo coração. Quem é que está com o coração batendo firme ainda? Vamos lá, gente. 4 horas pulando, porque um live infantil tem que pular. Né? E se eu tiver um pouco vermelho é porque o sangue está circulando, minha gente. Ô, glória! Vamos lá, vamos lá. Olha, 21h44 agora, no dia 7/7/2020. Uhul! Gente, olha, se você está no meu canal e ainda não se inscreveu, inscreva-se. Assine o sininho. Compartilhe. De repente tem alguma igreja, alguma família, algum amiguinho que precisa ouvir essa canção, a palavra abençoada. Vamos lá, compartilhe e vamos que vamos, gente. Vamos que vamos, porque a festa continua. Escute o som do coração, galerinha. Oh, oh. Vai! Tum, tum, tum. Tum, tum, tum. Yeah! Mas que batucada é essa que chegou sem querer pressa, acelerou os corações nesse clima diferente, com Jesus que está presente. Que bonita adoração. As meninas vão cantar, os meninos vão dizer: louvar tem gosto de mel. Vai balançando o corpo todo, pulando como pipoca, vai até tocar o céu. Tum, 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 tá batendo o coração. Tô sentindo a emoção. Tá batendo o coração. Tô sentindo a emoção. Tum, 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 tá batendo o coração. Tô sentindo a emoção. Tá batendo o coração. Tô sentindo a emoção. Foi a alegria que chegou, de mansinho acampou nessa adoração. Mas que batucada é essa que chegou sem querer pressa, acelerou os corações nesse clima diferente, com Jesus que está presente. Que bonita adoração. As meninas vão cantar, os meninos vão dizer: louvar tem gosto de mel.
coração. Tá batendo coração. Tô sentindo a emoção. Tum, tum, tum. Aí em casa vem você. Tum, tum, tum. Tô sentindo a emoção. Tá batendo coração. Tô sentindo a emoção. Foi a alegria que chegou. De mansinho acampou nessa adoração. Tô sentindo a emoção. Tá batendo coração. Tô sentindo a emoção. Tá batendo coração. Tô sentindo a emoção. Tá batendo coração. Tô sentindo a emoção. Yeah, yeah. Tum, tum, tum. Eita, coisa boa é poder bater o coração pra Jesus.